Olá, amigos. Quanta alegria estarmos unidos neste momento de paz. Este é o seu momento de serenidade, de reorganização energética, de espiritualidade. Todos nós necessitamos de um momento como esse e estamos tendo a oportunidade de congraçar tantos corações no mesmo objetivo. Obrigada a você que está conosco no chat, a você que deixa os nomes dos seus amores, dos seus amigos para a vibração. Obrigada a você que está nos acompanhando. Agradeço igualmente a Diego Tavares, que está na técnica no Rio de Janeiro, Denise Magalhães, que está na técnica em Curitiba, e temos também os nossos anjos azuis queridos que estão dando todo o acolhimento e orientação às pessoas que chegam pelo chat. E também dão da sua energia para que possamos unidos realizar esse momento de paz. Conosco, nós temos muitas falanges de amor que trabalham para organizar e levar essa luz, levar o amparo a muitos corações, a irmãos que estão sofrendo, irmãos que necessitam de amparo espalhados pelo mundo inteiro. Em realidade, amigos queridos, todos nós temos, desde que nascemos, um anjo de luz que zela por cada um de nós. Mas depende do nosso desejo de voltarmos para o bem, de utilizarmos as ferramentas que temos para entrarmos em contato com os benfeitores e com eles, esses anjos de paz. É o que estamos fazendo agora. E eu convido você, minha irmã e meu irmão, a relaxar inicialmente o corpo, porque com o organismo em paz, a mente começa a ativar-se em poder e ter maior foco. Inspire fundo, retém o ar por alguns instantes e ao exalar, vá relaxando a musculatura em torno dos olhos, da boca. Solte o ombro direito, o braço direito. Solte o ombro esquerdo, o braço esquerdo. Relaxe as costas. Solte as amarras do abdômen, as pernas e os pés. E assim, docemente, protegidamente, você pode sentir-se no lugar seguro da sua alma. Pode ser este próprio espaço onde se encontra seu corpo agora, como pode ser a cozinha da casa de sua avó, algum recanto significativo aonde você tenha vivido emocionalmente, momentos de paz. Pode ser que venha agora à sua mente uma praia, ou um lindo jardim, uma montanha ou uma planície. Seja como for, sinta o aroma deste local. Perceba-se aí sentado, sentada, usufruindo da paz, no contato com a natureza exuberante desse espaço que existe no plano espiritual. Aí, você sentirá com mais vigor a presença do seu anjo de luz, a presença do seu anjo de guarda. Pode ser um leve rocio no rosto. Pode ser através de uma emoção ou uma sensação de serenidade invencível. Não importa, cada um de nós tem uma sensibilidade especial para sentir a vida espiritual, porque todos nós, como espíritos, participamos igualmente da vida espiritual. E quando temos foco, quando acalmamos o corpo, a mente consegue alçar novos voos e nós conseguimos perceber as entidades próximas a nós. Então, em comunhão de pensamentos com esse anjo que está ao seu lado,
Vamos fazer esta prece, evocando a presença de todos os benfeitores espirituais, falange do Dr. Bezerra de Menezes, falange de Sheila. Vamos evocar neste momento a falange de Leon Denis, do professor Eurípides Barçanufo, de Joana d'Arc, todos esses nobres espíritos que trabalham nos amparando neste momento tão significativo. Vamos evocá-los e pedir que o seu lar seja visitado por um representante destas falanges de luz. Que possam eles agora entrar no seu, na sua casa, no seu lar, já levando uma luz linda, uma irradiação de paz, de vitalidade, de proteção. Veja essa irradiação envolvendo a sala, a entrada da casa, a cozinha, os quartos, todo o ambiente onde você se encontra sendo iluminado por essas luzes que vêm desses irmãos que estão trabalhando conosco. Vamos agora pensar nos seus amores. Mentalmente, diga-lhes os nomes. Pense em cada um deles. Que eles recebam essa paz. Estejam no plano espiritual ou físico. Que todos esses que agora ocupam o seu pensamento sejam amparados, recebendo essa irradiação amorosa. Todos os irmãos cujos nomes estão no chat, recebam igualmente esta luz, os que estão nos acompanhando, os que um dia irão acessar este programa, possam perceber esta egrégora e, entrando em sintonia, atrair a presença desses benfeitores da luz. Mas agora, nós vamos envolver todos os irmãos no planeta. Onde haja um irmão sentindo dor física, angústias, onde haja alguém totalmente aprisionado pelos vícios, sem força para se desligar deles, sem forças para alterar o seu modelo existencial disfuncional, que todos tenham essa energia de renovação, esta força e essa paz. Que esses benfeitores espirituais possam ir igualmente aos irmãos que são pesquisadores, cientistas, para que encontrem a cura para as doenças, o fortalecimento para o corpo físico, a ativação de nosso sistema imunológico. Pedimos por todos os trabalhadores da área da saúde, mas também por todos os trabalhadores que realizam tarefas tão importantes para a nossa vida na Terra. Rogamos pelos dirigentes das nações, pelos idosos, pelas crianças. Pedimos, enfim, por todos os seres que na Terra realizam o seu processo ascensional. Deus Pai, fonte de toda a vida, que o teu amor neste momento invada todas as mentes e corações. Abençoe este planeta escola, nos fortalecendo o ânimo, nos ativando a consciência de que somos espíritos imortais em trânsito de aprendizagem pelo planeta. Abre as nossas mentes e corações para que percebamos cada vez de forma mais viva, a presença desses amores do plano espiritual, a certeza de que somos cuidados, protegidos, amparados, mas que precisamos estar em sintonia com estes irmãos que nos desejam amparar, socorrer e proteger. Graças sejam dadas, a nossa eterna gratidão por tudo que recebemos, que a nossa vida seja um caminho de paz, um caminho de saúde, um caminho de amor. Obrigada, amigos queridos, pela presença de todos aqui. Recebam todos o meu carinho, na certeza de que juntos estaremos nestas tarefas, nestes caminhos do bem. Estarei sempre encontrando vocês nestas oportunidades de amor que Jesus nos ensinou.
Um beijo no coração de todos. Até amanhã, ao vivo.